Ford é pequeno, deve ser 5.0. Os Mustang de hoje é 5.0. Só não é placa preta. Olha o fio de ar ali. É no carburador. Lá o carburetor. Olha o intercooler. Ou é ar-condicionado? É o radiador, não tem intercooler. É radiador, pô. Não Então, precisa de intercooler pra... Não tem turbo. Pra turbo, sim, tem turbo. Mas colocou umas coisas mais novas ali, ó. Tá mexido ele. Ei, não tá com placa preta, ó. Porque é mexido, né? Só o motor. Mas lata tá massa. Esse aqui é...